Vodka, salt rock, wax, words, make me cry. That's a wrong line! Tunisia, 1940. Se não me engano, acho que agora não
Não pilotamos mais tanques agora.
Dodge's on there. Burn that shack! On the rooftop at 12 o'clock! Shrek! Então comentem, se inscrevam. Então falou, galera, até o próximo vídeo então. Fui.